Alô, amiga, amigo do Mutirão de Natal da Igreja Adventista de Botafogo. Você que nos segue nas redes sociais, são mais de 37 mil seguidores, pode fazer parte este ano desse movimento do amor. Para isso, nós estamos contando com pessoas que possam doar em dinheiro ou alimento. Talvez para você seja mais prático via doação em dinheiro. Como fazer isso? Nós temos um alvo arrojado, 60 anos de igreja estamos comemorando, 60 toneladas para serem conquistadas. E se possível, pela fé, atingir 120 mil quilos, 120 toneladas. De que maneira? Com a doação de muitas pessoas. Um quilo que envolve a nossa cesta custa R$ 7,00, mas fique à vontade para doar quanto você quiser. Até uma tonelada, muitas pessoas doam, que seriam R$ 7 mil ou até mais. Fique à vontade. Deus vai tocar o seu coração para nos ajudar. Confira como, através do Pix ou envio a conta bancária da Igreja Adventista de Botafogo. A gente conta com a sua ajuda. E que Deus lhe pague por tudo que você fizer. Confira aí a forma de você ajudar. Muito obrigado desde já, em nome da Igreja de Botafogo e do Mutirão de Natal. Um abraço.